Entretanto, já cheguei aqui ao Algarve. Vou agora à piscina, vou aproveitar que ainda são 3 da tarde. Depois ainda temos que ir às compras, portanto, vou agora à piscina, vou me vestir. Dia 1, eu ontem não cheguei de dia, portanto, hoje é o primeiro dia completo aqui. Vou agora à piscina e estão 38 graus, está muito calor e ainda são 10 e pouco da manhã, portanto, estou a morrer. Bem, acabei agora de almoçar e vocês não estão a perceber como é que está a minha cara. Vocês estão a perceber a gravidade da situação? Isto foi um bicho que me mordeu e eu fico assim, muito mal. É isso. Bem, a qualidade aqui não deve estar a melhor, mas... já estou na cama, eu depois fui jantar fora e agora estou a ler. Estou a ler o livro, já te disse que te amo. E a minha baba está muito mal. E é isso. Backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you a letter, sent a message to you that day. Skipped to the present, haven't been so happy ever. In your room, working on my first record. Skip to the present, and I still haven't released it. Bem, bom dia. Hoje já é sexta-feira. Eu não tenho dito assim quase nada, mas também não tenho feito assim nada de interessante. Portanto, tenho ido à piscina à praia, portanto, é por onde eu estou a ir agora. Vou agora à piscina. Bem, acabei de tomar banho, estou agora aqui fora no pátio, estou a ler um bocadinho. Eu de manhã fui à piscina e à tarde fui à praia, é assim que eu tenho feito. Está um tempo maravilhoso, estava agora ao pôr do sol, lindo, lindo, lindo. Não sei se vocês conseguem ouvir o barulho de fundo, que são aqueles bichos que fazem muito barulho, eu não sei o nome. Mas pronto, estava imenso barulho por causa deles, agora calaram-se um bocadinho mais. Estou a ler um livro que se chama Já Te Disse Que Te Amo, que é este aqui. E eu estou a gostar da história, mas a personagem principal só tem 16 anos e já por aí eu não me identifico tanto com a personagem. E a linguagem que esta escritora utiliza, pronto, é adequado para a idade que ela tem, a personagem principal, mas irrita-me porque ela está sempre a dizer ya e cenas do género. Então irrita-me um bocadinho, mas pronto. Estou ansiosíssima para acabar este livro porque eu quero ler outro da Emily Henry que meteram no Cook Plus e eu quero ler, que se chama Pessoas que Conhecemos no Verão. Eu acho que é assim. Mas eu quero muito ler. Eu já estou mais ou menos deste livro, portanto, devo de acabá-lo ou amanhã, se calhar, se conseguir ler bastante. E depois quero começar a ler o outro, que estou super ansiosa.
assim o tempo nublado e estou super feliz, já fui à piscina. Está mesmo giro hoje, adoro. Este é o biquíni de hoje, estou aqui com este biquíni assim, roxo lilás, muito giro, ele é de Zafo e é muito confortável. Com este top muito giro, assim de crochê, e esta saia preta e os meus ténis brancos de sempre, que é da Búfalo. Estou farta de dizer, mas eu adoro este tempo. Estou tão feliz. Bem, agora aqui à praia, estou na praia de Vila Moura, apesar de gostar mais da rocha baixinha, acho que é assim que se diz, não sei, não importa, mas é muito melhor, mas pronto. Tem um monte de música porque este hotel não sabe pôr música baixa. Bom dia, são agora 9:30 da manhã, vou agora para a piscina aproveitar os últimos dias, que hoje já é segunda e nós vamos embora na quarta-feira de manhã, portanto